Bora aí, Traú. Bora, galego. Mais um meia-fio pra cá. Ó, gente, Chiquinha. Bota aqui. Minha filha tá aqui, né? Galego tá sem força, hein, galego? Vaga. Loja mecânica e os tratores. Até outro 65, tá bem aqui, ó. Tá quase pronto. Vem, Maxwell, tratorista aí, ó. É filho Betinho? Filho Betinho? Ah, tô ligado. Filho de Betinho aí, tá? Bora, galego. Amaciou? Dá uma super pra cá. Bora. Bora, galera.